tudo bom com vocês? Gente, olha quem veio aqui no Murder. Exatamente, a Mami Langlegs. Enfim, bora começar aqui a partida. Vai matar essa menina aqui logo. Meu Deus, gente, eu já tô matando geral e nem começou direito a partida. É o seguinte, eu quero matar todo mundo nessa partida bem rapidinho. Então, vocês se preparem aqui. Ô, menino, você tentou bugar, mas... mas não deu, né, irmão? Não deu, entendeu? Eu vi antes de você bugar. Pessoa que tá... ai, caraca, eu subi a escada sem querer. Vai, morre! Por que que não tá morrendo? Meu Deus do céu. Mas, gente, ela era xerife. Olá, Ratatouille! É você, Ratatouille! Matei o Ratatouille! Ó, mata essa menina aí que tá vindo pra cá. Não matei. Oh, meu Deus. Eu não sei qual que eu mato primeiro. Essa. Eu vou nessa daqui mesmo. Matei. Tem alguém aqui embaixo? Não tem ninguém aqui embaixo. Agora eu vou subir lá pra cima. E o corpo da menina caiu aqui embaixo, coitada. Tadinha, gente. Vamos vir pra cá. Tem alguém aqui parado? Não tem ninguém aqui parado. Certo. Agora eu tenho que ir lá matar aquela menina. É, era uma menina, né, gente? Que tava ali e usou o teletransporte. Bom, não sei. Não lembro, mas ela deve estar por aqui já, né? Porque ela usou o teletransporte. Eita, tem alguém aqui. Gente, do nada alguém ali. Sério, gente, não se escondam ali. Não é bom. Tipo, todo mundo sabe que ali todo mundo fica. É tipo uma morte rápida e lenta. Raramente você não vai matar ninguém que esteja ali embaixo. Geralmente são as pessoas que acabaram de entrar no Murder, né? Aí estão tipo, uou. Oh, meu Deus, eu sou o pro player que me escondo embaixo do negócio sem morrer. Olha, cadê a pessoa? Eu não sei. Não sei e nem quero saber, porque eu tô com raiva já de estar procurando essa pessoa e não tá achando. Mas sério, se eu achar... Eita. Agora eu sei aonde está. Ela tá aqui ou tá lá do outro lado? Ela tá... oxi, mas não era essa que eu tava procurando. Bom, não era essa que eu estava procurando, mas já que eu achei uma pessoa, né, matei. Mas ainda não era essa, era outra menina. Oh, oh, agora acho que foi. Não foi? Agora não sei se foi pra lá ou se foi pra cá. Eu acho que foi pra lá, mas eu também não sei. Vou ficar bem aqui. Não, tá acabando o tempo! Meu Deus, cadê essa pessoa? Sumiu. Ah, não. Nossa, onde que tava ela? Eu procurei pra caramba e não achei aquela bruxa. Literalmente uma bruxa. Gente, tem um ratinho aqui nesse servidor que eu acho que vocês já viram ele. E ele tá botando uns sonzinhos no rádio dele. Muito engraçado. Escuta só o que ele botou agora. Ele botou comida, como se alguém estivesse comendo no Minecraft. Não faz nem sentido, mas eu adorei. Sério, mas agora eu vou tirar aqui porque já tá chato, entendeu? Eu vou procurar esse ratinho daqui a pouco pra matar ele. Olha, o xerife tava bem aqui. Carinha. Vem aqui, carinha. Não! Não, ele pegou a arma! Meu Deus! Sai daqui, moço! Sai daqui, moço! Meu Deus! Ele pegou a arma. Onde ele tá? Meu pai do céu, ele tá bem ali. Ô, carinha! Eita, carinha! Nossa, toda hora eu tento matar ele e não consigo, que raiva. Vai de clique mesmo, porque eu não tô conseguindo ir de facada. Moço, ele tá do meu lado, eu não consigo matar. Ó, finalmente, meu Deus. Oi, Estela! Oi, moço, tudo bom? Eu vi alguém bem aqui, mas acho que não tá... Um rato! O rato bugado, coitado. Meu Deus. Cadê esse carinha? Tava aqui. Cadê? Vem cá, moço. Moço! Moço, tô te vendo aí, moço. Não adianta fugir de mim. Não fuja de mim que eu estou vendo. Vem cá, caramba. Ô, moço. Moço. Cadê você, moço? Não estou te vendo mais. Tô te vendo sim. Morre, carinha. Ah, não. Matei. Tá bom. Matei. Ah, faltou matar aquela menina lá em cima. Ai, ela saiu bem na hora que eu ia atacar a faca. Morreu, otária. Não, calma aí. Vamos ser amigáveis. Não, não quero ser amigável com ninguém, entendeu? Eu só quero matar todo mundo e acabou. Ó, pegar a arma? Não pegar a arma. Eu acho que tem alguém aqui nesse bueiro. Deixa eu ir lá embaixo. Não tem ninguém no bueiro, pelo visto. Eu estou escutando uns barulhos de moeda sendo catada, mas eu não sei de onde que é. Ó, estou escutando barulho vindo daqui, hein? Eu estou de olho, cadê? Gente, essa pessoa sumiu. Ó, eu acho que deve estar pra lá então, porque aqui não tá. Ali não tá.
Lá dentro também não tá. Ai, aqui, achei! Meu Deus, Bacon! Nossa, ela tá com a arma! Eu acho que ela é a última que falta. Não! Ela não é a última, então cadê? Gente, cadê essa pessoa? Cadê? Meu Deus, sumiu. Gente, como assim? Como que alguém pode sumir assim tão rápido sem eu nem ver? Olha, gente, não é possível. Cadê? Tem alguém aqui? Não tem ninguém aqui. Cadê? Vamos ver ali naquele caminhão gigantesco aqui. Também não vai ter ninguém, quer ver? Também não tem ninguém. Aqui também não tem ninguém. Gente, os únicos lugares que eu não vi foi pra lá, mas também já era. Meu Deus, toda vez é isso. Sempre falta alguém. Sério, eu só tô sendo murder nesse vídeo. Gente, olha só. Aviso de funcionário, volte ao trabalho. Oxe, nunca tinha visto essa placa aqui, gente. Tá bom, já que eu sou funcionário, né? Vou voltar... Não, eu não vou voltar ao trabalho, mas eu vou voltar aqui. Que eu sou dessas. Eu tô bem aqui trabalhando, entendeu? Tô trabalhando! Não, nada tá acontecendo. Eu não tô... Não, não tô matando ninguém, não. Que isso? Tô trabalhando. Vocês estão vendo aqui? Vou tomar até um refrigerantezinho, ó. Vocês viram que eu tava tomando refrigerante, né? Marreco! Cadê o rato? Eu quero matar o rato. Cadê o rato? O rato foi pra lá. E eu vim pra cá. Então não vai dar pra matar o rato agora. Gente, cadê? Morre! Morre! Meu Deus do céu, que dificuldade. Morre, menina. Eita, preula. Tem alguém pra cá? Eu acho que não, mas talvez sim. Não sei. Ó, não tem ninguém aqui, não tem ninguém pra cá. Será que todo mundo tá pra lá, gente? Não é possível. Ai, meu Deus do céu! Tem uma menina aqui! Morreu, menina. Eu acho que ela era a única que tava aqui, pelo visto. Ela devia estar se escondendo, viu? Que eu era amante, tentou fugir, não conseguiu. Porque eu vi, entendeu? Eu tenho umas anteninhas tônicas que elas me avisam quando tem alguém fugindo, entendeu? Elas são muito poderosas e elas avisam. Ô, Bacon, por que você não tentou só fugir e acabou? Morre, menina! Eu, hein? Cadê? Morre, Bacon. Baconzito. Ele tá vindo pra cá. Ele acha que eu não sei. Ele acha que eu não sei que você tentou vir pra cá pra pegar a arma, meu filho. É óbvio que você já sabia, meu querido. Agora vem pra cá. Tem alguém aqui? Não tem ninguém aqui. Isso tá um pouco suspeito, sabia? Porque... Olha o rato! Ratatouille, vem cá. Eu sabia que você tava por aqui, Ratatouille. Ratatouille pegou a arma! Nossa, Ratatouille, foi quase. Esse foi o vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado da Mommy Long Legs aqui no Murder. Um grande beijo e tchau!